Fala pessoal, eu sou o Luan Dourado e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu tô muito feliz em fazer esse vídeo pra vocês, porque vocês já devem ter visto aí na comunidade ou pra quem me segue lá no Instagram deve ter visto que a minha plaquinha do YouTube chegou, pessoal. Chegou muito rápido. Pra vocês terem noção, eu bati 100 mil inscritos e pedi minha plaquinha. Em menos de 10 dias, essa plaquinha já estava aqui em casa. Eu vou deixar com vocês agora o vídeo da minha reação ao abrir a plaquinha, a ver ela pela primeira vez. E depois eu vou explicar como eu recebi a minha plaquinha do YouTube em menos de 10 dias. Foi muito rápido. Quando eu fui pesquisar, o pessoal disse que demorava 2, 3, 4 meses, mas a minha plaquinha chegou em menos de 10 dias. Se você tem interesse em saber como é que eu fiz para fazer isso, fica no vídeo até o final. Depois da minha reação, eu vou explicar bem direitinho, passo a passo. Primeiro vou mostrar pra vocês, gente, eu nunca sei, né? Ah! Ah! Ela é bem fininha, amor. Olha só, cara. Lã dourada. É linda, amor. É um espelho, amor, aqui, ó. Grava aqui, que é um espelho, ó. Tá vendo? É um espelho, cara. Que lindo. Olha só, amor. Valeu, YouTube. Obrigado. Tô muito feliz. Lindinha, né, amor? Aqui é tipo como se fosse... Como se fosse uma impressãozinha, assim, como se fosse um... É tipo como se fosse um escovado, né? É, tá, escovado. Então, olha só. Quando eu bati 100 mil inscritos, eu pesquisei bastante como é que eu fazia pra recuperar minha plaquinha. E eu achei o vídeo de um rapaz ensinando passo a passo. Nesse passo a passo, ele falou o quê? Eu tinha que entrar no chat do YouTube. Existe um chat no YouTube... criado para quem é criador de conteúdo, para gente criador de conteúdo ou você também que faz vídeos para o YouTube. Então nesse chat você escolhe até a língua que você quer conversar com o pessoal de lá e eu escolhi português, que eu só sei falar português, né? Quando eu dei um oi para eles, eles me responderam muito rápido, foi muito rápido, cerca de um minuto eles já me responderam lá no chat, é como se fosse um chat no WhatsApp, certo? Mas é lá dentro da página do YouTube. Eu dei um oi, eles me responderam, eu falei, olha só, eu bati 100 mil inscritos no YouTube e eu queria muito pegar a minha plaquinha, né? Que eu mereço a minha plaquinha. Em 2 anos eu consegui. Daí ele falou, cara, o rapaz lá que do YouTube me deu os parabéns, me elogiou, né, por ter conseguido essa meta e disse que ia avaliar o meu canal. Porque nem são todos os canais que batem 100 mil que recebem a plaquinha. Isso daí já é outra história. Então eles avaliaram o meu canal e viram que eu realmente tinha direito a ganhar minha plaquinha. O conteúdo que eu criava era próprio, tudo certinho, eu tenho direito. Eles mandaram um link pra mim. Esse link, eu botei todas as informações, inclusive o nomezinho, esse nomezinho aqui, ó, da plaquinha. Eu posso escolher o nome que eu quiser e eu escolhi Luan Dourado, porque o canal é Luan Dourado, né? Eu pensei em colocar Luan Dourado e Silviane, mas a minha esposa disse que eu colocasse apenas Luan Dourado, porque é o mesmo nome do canal. Então... com cerca de um dia, eles mandaram uma mensagem dizendo que a plaquinha já tinha saído de lá para vir aqui para minha casa. E eu fiquei acompanhando pelo um rastreio, como se fosse um rastreio dos Correios, certo? Então acompanhei. Em menos de 10 dias, a plaquinha já estava na minha casa. Foi muito rápido. E olha só como ela é linda, pessoal. Vou virar a câmera aqui para mostrar os detalhes dela para vocês. Olha só, pessoal, como a plaquinha é linda. Olha só. Ela tem o meu nome, certo, ó? Luan Dourado, ele tem um nome, 100 mil inscritos, o YouTube. Aqui é um espelho, pessoal, ó. Tá vendo o espelho? E ela é, a gente que trabalha com envelopamento sabe, né? Aqui é aço escovado, olha só. Dá pra ver bem direitinho, ó. É como se ela estivesse envelopada. Pegou aí? Envelopada? Então é isso. Aqui é a plaquinha do YouTube. É, eu fico muito feliz mesmo, pessoal, em vocês... terem acreditado no nosso canal aqui, ter inscrito. Essa plaquinha só chegou aqui na minha mão, só está comigo por causa de vocês, né? Porque vocês acreditaram no nosso trabalho aqui do YouTube, nos nossos vídeos e se inscreveram. Aqui atrás eles botam dois espaçozinhos para colocar o parafuso assim, colocar na parede, mas
Eu vou colocar aqui bem na minha prateleira aqui na sala. Depois eu vou achar um local bem mais legal para ela. Olha só. Coloquei ela aqui na prateleira. Ficou linda, né, pessoal? Então é isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Esse vídeo é mais para agradecer a vocês, meus inscritos, que, como eu disse, acreditaram aqui no nosso negócio, no nosso canal, e se inscreveram, e abriram negócio, e foram para cima, fazer envelopamento, e gostam do nosso conteúdo, certo? Eu e minha esposa Silviane, que sempre está aqui comigo gravando, somos muito gratos a vocês, e eu espero um dia chegar na plaquinha de 1 milhão para ficar assim do lado dessa, assim, ó. 100 mil, 1 milhão. Para isso acontecer, você que ainda não é inscrito no YouTube, se inscreve aí no meu canal, certo? Ativa o sininho que eu solto o vídeo aqui, dando várias dicas de como você renovar o seu lar, gastando, ó, pouquinho. Então é isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Espero que vocês tenham gostado dessa surpresa que eu preparei para vocês. Tchau, tchau!